precisa, una persona, pessoa precisa una certa capacidade de não lembrar, de não ser racional, a convencer. Responde ao que uma pessoa vê ou sente. Este título é uma citação de Tolstói, que fala da essa necessidade de ter uma certa energia de delusão. E é dizer que essa energia protege o artista, o escritor, de racionalizar ou de utilizar a razão demais. Pode ser a razão é importante, é tem um rol muito importante na criatividade, mas para convencer, para agir, para fazer uma coisa, eu posso sentar aqui, mas pensar em levar-me, mas tenho que fazer, sentar aqui toda a noite, e o que é importante é este problema, esta relação entre uma pessoa e o ambiente, é encontrar um método, quizás um método suspicioso.